Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, auxílio dos cristãos. São José. São Bernardo. Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bom, eu vou aqui, então, continuar aquela aula que eu dei há um bom tempo, né? E que agora eu tive a ocasião de dar uma nova aula e de terminar também os fatos, né? Então eu vou comentar, como eu havia já começado, a vida de São Bernardo, né? A vida de São Bernardo que na primeira parte eu comentei sobre a formação da Ordem Cisterciense, né? Eu fui até fui até a questão de Pedro Venerável, de algumas coisas de Cluny, né? E agora aqui eu vou entrar justamente nos pontos principais da vida de São Bernardo, né? Se é que tem alguma coisa que não seja principal na vida de São Bernardo, como o autor diz e como todos comentam, para o mal ou para o bem, né? O Legoff faz duras críticas a São Bernardo, e todos reconhecem que ele foi o motor do século XII, que o século XII funcionou por causa de São Bernardo, né? A importância dele é gigantesca. Ele é conhecido, então, como a alma do século XII. E eu vou falar, só para fazer um resumo, eu vou falar do cisma de Anacleto, que foi um problema grande, importante. Eu vou falar também da questão dos cátaros, bem pouco, mas só para comentar um pouco a posição de São Bernardo. Eu vou falar também da Primeira Cruzada e eu vou falar da eleição de Eugênio III, né? Então, ele está ligado a todos os grandes assuntos do século XII. É interessante porque esse primeiro período que ele ficou em Cister, toda essa primeira parte da vida dele é uma preparação, né? Então, como o arqueiro puxa a flecha bem para perto de si para depois atirar, assim também Deus fez com São Bernardo. Então, nessa primeira parte da vida dele, ele vai viver mais em Claraval, ele vai ter uma vida mais recolhida, vai ficar bastante tempo com os monges, ele vai se formar bem e agora Deus vai atirar e só vai atirar. E a única coisa que ele desejava na vida era voltar para Claraval, voltar para Claraval, voltar para Claraval. E é isso que ele nunca vai ter, né? Ele só vai ter isso por pouco tempo, em espaços de alguns períodos de tempo e na hora da morte, tá? Então, o primeiro grande problema que ele vai enfrentar nesse período é a questão do cisma do Papa Anacleto, tá? Então, morre o Papa Honório II, né, em 1130, tá? E o que acontece? Antes da morte dele, havia um cardeal chamado Pedro de São Leão, que vai se tornar o Papa Anacleto, que era cluniacense, né? Então, bem no espírito, Cluny vai sofrer uma reforma por causa de São Bernardo, mas aqui era um cluniacense antigo, aquele que a gente viu nas descrições de São Bernardo, que viviam com pompa, com riqueza, seguindo a regra de São Bento com uma largueza enorme, e ele queria muito ser papa. E o método para fazer isso era a compra de votos, tá? Então ele vai, antes das eleições, quando o papa estava doente, ele vai conseguir comprar 47 cardeais, né? Ele usou toda a fortuna dele para comprar os cardeais, porque realmente ele queria apoio para ser papa. Uns 8 ou 9 cardeais vão permanecer fora dessa conta, né? Então, os bons cardeais não vão entrar, lógico, nessa questão. Só que vão ser instados a fazer isso. Então, todos ficaram sabendo do que era, do que estava sendo feito, tá? E as regras para a eleição dos papas nesse período, elas não vão estar tão claras e tão bem feitas como vai ser depois do Concílio de Trento, como vai ser depois do Renascimento. Aqui ainda há bastante
confusão. Havia regras, é lógico, mas havia o conclave ainda, por exemplo, não era, que não era conclave. O conclave vai se fazer com chave só depois de que Frederico II ameaça, isso é no século XIII, ameaça tomar uma eleição, e aí eles começam a se trancar, ficar sem contato com ninguém. Então as regras, porque a gente vai ver aqui uma confusão, eram bem diferentes das regras atuais. Nada disso estava sistematizado completamente. Então o que acontece? Esse cardeal Pedro de São Leão resolve fazer isso, e tinha um cardeal muito bom lá, chamado Raimerick, que era amigo de São Bernardo, muito amigo de São Bernardo e de Pedro Venerável. Tá? Esse Pedro Venerável, lembro que era de Cluny e extremamente amigo de São Bernardo. Era aquele que começou uma contenda com São Bernardo, como isso ia ser, né? Porque eles todos faziam isso, e depois ele queria mudar para Claraval, queria largar todo o cargo dele e queria viver lá com São Bernardo até o fim da vida. São Bernardo o proibiu e o Papa o proibiu, mas eles continuaram com cartas até o fim da vida, e ele realmente tinha uma veneração enorme, como não podia deixar de ser por São Bernardo. Então esse cardeal chamado Raimerick, ele resolve não deixar que isso ocorra, né? Que a eleição seja feita e que seja feita de forma comprada. E ele vai fazer um jeito meio confuso também. Então ele era amigo do Papa Honório, né? E ele leva o Papa Honório, agora eu não lembro direito, para o Mosteiro de Santo André. E ele leva junto com ele esses 8 cardeais e se tranca lá dentro. Os que não tinham sido comprados, né? Isso gera um problema com o Papa Anacleto, Pedro de São Leão, que ele começam disputas em Roma. Eles excitam a população romana para saber o que está acontecendo. Falam: o Papa morreu, vocês estão escondendo o Papa. Cardeal Raimerick, que é obrigado a mostrar o Papa moribundo na janela para acalmar os ânimos. Mas por que ele faz isso? Porque havia uma lei em Roma que não se podia eleger um novo Papa se o Papa anterior não tinha morrido. Isso era óbvio, né? Mas tinha essa lei. E então ele estava lá esperando que o Papa morresse, e assim que ele morre logo, né? Sem comunicar, antes de comunicar a morte de Honório II, ele faz a eleição. Ele faz a eleição com os cardeais que tinham lá. Por providência divina, a composição do Colégio Cardinalício, que era muito menor que é hoje, ela tinha que ter uma certa composição de cardeais nobres, cardeais de diversas categorias. Ele tinha exatamente o que ele precisava, exatamente. Tudo bem na lei, mas justo. Ele não chamou mais ninguém. Ele não falou com mais nenhum cardeal e fez a eleição. E nessa eleição, né, a gente esperaria, não, foi eleito ele. Não, ele fez questão de não ser ele o eleito. Elegeram um outro cardeal chamado Inocêncio II, que era contrário ao cardeal de Pedro de São Leão, e que recusou o papado. Ele falou: eu não quero ser papa. Tiveram que fazer muita pressão para que ele aceitasse, e tiveram que praticamente falar: olha, você, ou o senhor aceita, ou o senhor vai provocar uma desgraça. E ele acabou aceitando. Ele estava entre esses 8, ele era um cardeal, não era uma pessoa alheia. Então ele acabou aceitando, mas ele aceitou com resistência. Então, isso aqui é bem interessante para dar as características, né? Porque, primeiro, ele não elegeu, quem fez todo o movimento foi o cardeal Raimerick, e ele não elegeu a si mesmo de propósito. Ele era o líder de todos os cardeais, desse grupo pequeno dos cardeais, que eles se chamavam a parte sã, né? Eles eram conhecidos como a parte sã, a parte que não tinha se vendido. Isso era um boato que corria em Roma já. Então, ele não se elegeu. Laurinha, a parte sã vem da regra de São Bento. São Bento, que ótimo. Que seja eleito pela maioria, mas se o que não aconteça, se o mosteiro corrupto escolher alguém que for complacente com seus vícios, que de sanior partis, que a parte sã, ainda que em minoria, eleja alguém que convém. Então ele foi todo pela regra.
E aí o que, que aconteceu? Eles elegeram Inocêncio II, que não quis ser papa. Então isso já mostra que ele não tinha vontade, não era um golpe, não era nada disso. E eles colocaram o papa para ser conhecido do povo. O povo aclamou Inocêncio II. Né? Ele foi aclamado, se reconhecido, e a questão toda foi feita uma eleição direita. Né? Só que é lógico que quando o cardeal Pedro, esse daqui é o Papa Anacleto, e esse aqui é Inocêncio II. Quando era o cardeal... Isso, Anacleto é o nome que o cardeal Pedro de São Leão vai tomar, porque é lógico, quando ele ficou sabendo, ele ficou uma fera, e o que ele fez? Ele não contestou nada. Ele simplesmente foi para Latrão, né, que era a sede do papado, e ele fez uma nova eleição, onde ele se elegeu. Tá? Então ele tomou o nome de Anacleto II, e a eleição foi unânime. Também é interessante, a eleição desse Inocêncio II não foi unânime, mostrando que ali havia gente contra eles, né, contra as ideias deles. Então, aqui a eleição foi unânime. Inocêncio, o Papa Inocêncio, que era o Papa verdadeiro, lógico que ninguém sabia disso, foi uma coisa que se passou em Roma, né? Como que as pessoas iam saber de alguma coisa? Ele teve que fugir para a França por causa da perseguição e chegou na França como um dos dois papas. Ninguém sabia da situação. E foi mandado para Étampes, onde eles fizeram um concílio e pediram para São Bernardo estar lá. Né? São Bernardo já tinha muita fama nessa época, muita fama. Depois a fama dele vai só crescer. Mas ele era tido como um juiz. No meio do caminho, ele vai ter uma visão. E no concílio, não vai ser só ele que vai falar. Outros bispos também vão participar. Mas São Bernardo vai bater o martelo, né? Bater o martelo bem entendido. Não com inspiração divina. Ele não vai contar, olha, eu tive uma visão, Deus me revelou, esse é o Papa. Não, ele vai dizer todas as etapas do que foi feito e vai afirmar que o Papa Inocêncio II era o Papa verdadeiro. Né? Ele vai dar para isso, depois eu mostro, mas ele vai dar para isso alguns cânones que faziam dele o Papa verdadeiro. Então, não é que São Bernardo ele escolheu entre os dois e falou, você é Papa, você não é, eu estou aqui inspirado e é isso e é ponto. Depois se discutiu no concílio. A opinião de São Bernardo, lógico, tinha muito peso, mas foi uma das opiniões, né? Os bispos falaram e acabaram, pela lei, decidindo pelo Papa Inocêncio II. O Papa Inocêncio II, então, vai ser, nesse concílio, proclamado Papa. O Abade Suger vai dar a notícia ao próprio Papa Inocêncio II, que não estava presente, né? E isso vai ser transmitido para o resto da França. E eles diziam, né, que onde a França ia, o resto da cristandade seguia. Isso aqui é em Cluny. Esse aqui é o mosteiro de Cluny. Aqui não pus o Concílio de Étampes, não pus o lugar. Mas no livro, Laurinha, aqui São Bernardo usou também como argumento o fato da santidade de vida de um e de outro. Isso, ele vai comentar, eu não incluí na coisa, mas ele vai comentar. Eu tenho umas cartas depois que ele fala, que ele vai comentar a respeito disso. Né? A santidade de vida, mas o principal argumento dele era o argumento canônico, porque ele disse que a eleição do Papa Anacleto, o Papa Anacleto não contestou a eleição do Papa Inocêncio II. E ele dizia que, pelos cânones, um Papa que tivesse sido eleito e aclamado pelo povo, se não tivesse a eleição contestada, ele era Papa e ponto final. E não tinha como fazer uma segunda eleição. Se o Papa Anacleto quisesse fazer uma segunda eleição, tinha que contestar a primeira. Mas a contestação primeira não é uma coisa pessoal. É uma coisa que tinha que se expor o caso aos cardeais e fazer uma contestação formal, o que não aconteceu. Ele simplesmente fez uma segunda eleição. Né? Isso é bem interessante também, em relação ao sede vacantismo, né? A mesma coisa, porque o cânone diz um papa
eleito e aclamado numa votação não contestada, ele é papa, né? Não fica entrando em meandros e todas o resto das coisas. Então, o rei da França se colocou a favor do Papa Inocêncio II. Só que os outros reis, né, as outras grandes cabeças da cristandade, que é Henrique I, que era rei da Inglaterra, e o imperador da Alemanha, né, eles não sabiam direito o que fazer. E São Bernardo, nisso, ele vai em um por um, buscando apoio. Né? Henrique II da Inglaterra, ele disse para São Bernardo, né? Porque São Bernardo, por carta, falou com ele, mas por que você não apoia esse Papa? Ele não dizia nem que apoiava um, nem que apoiava outro. E aí ele disse que ele se dispunha, ele tinha inclinação por reconhecer Inocêncio, mas receava, assim, ofender a Deus. E aí São Bernardo responde para ele, receais ofender a Deus ao reconhecer Inocêncio? Preocupai-vos antes com os vossos outros pecados, porque era uma pessoa de vida imoral. No que se refere ao Senhor, quanto a esse, deixai comigo, ficará por conta da minha alma. E aí ele cede, né? Porque ele desse jeito, quer dizer, eles tinham sempre um escrúpulo onde não deviam ter e não tinham onde deviam ter. Então ele vai fazer uma homenagem, ele vai para a França e vai fazer uma homenagem pública ao novo Papa, e atrás do rei e a todo aquele país que estava com ele. Lotário II, que era rei e imperador da Alemanha, né, ele vai ter também uma simpatia por Inocêncio II, principalmente por causa de São Bernardo, mas ele queria algumas garantias, queria algumas coisas a mais. Né? Então ele vai rodeado de 25 arcebispos, 53 abades, encontrar o Papa em Liege e conduziu ele pessoalmente, pegou nas rédeas do cavalo do Papa e conduziu o Papa e o ajudou a descer do cavalo. Né? Ele, o imperador Lotário, os imperadores da Alemanha, eram considerados como defensores da Igreja. Quando o Papa precisava ser defendido de algum ataque, era o imperador da Alemanha que, por direito, devia fazer isso. Só que o que ele pediu? O que eles sempre queriam, né? Esse era o grande problema dos alemães. Ele pediu o direito das investiduras. Já tinha acontecido Canossa, né? Um dia eu dou uma aula sobre a história de Canossa, que é bem interessante. Mas então já tinha acontecido Canossa, que é o começo da querela das investiduras, né? E tudo isso. E ainda assim ele pede o direito das investiduras. O que era investidura laica, né? Para os que não sabem. A investidura era o direito que esses imperadores queriam de nomear dignatários, bispos, abades, até padres, né, pedir para alguém ser ordenado bispo, né, e nomear essas pessoas. Então, isso gerava um verdadeiro comércio, porque atrás da investidura laica vinha a simonia, né, que é a venda dos bens sagrados. Então, os padres que queriam subir de carreira, eles tinham que juntar dinheiro para conseguir comprar um cargo bom, não só com o imperador, mas com os senhores feudais da região. Então, eles tinham que juntar dinheiro. Como é que o padre juntava dinheiro? Vendendo o sacramento, vendendo as coisas sagradas. Né? Então, tudo isso era um ciclo péssimo que São Gregório VII quebrou quando ele entrou em disputa com o imperador da Alemanha, Henrique, né? Que essa é a questão de Canossa. E esse aqui voltou no mesmo tema. Ele queria as investiduras. Inocêncio II tinha um grande interesse no apoio do imperador, enorme interesse. Quer dizer, se ele desagradasse o imperador ficasse contra ele, pronto. A Alemanha inteira estava contra ele e a favor do Anacleto. Né? Só que ele disse não, o que mostra muito o bom caráter dele, tá? Ele disse que ele não aceitava isso, né? Que essa opção ele não tinha, que ele não podia ter, correndo o risco de perder o apoio e o outro ia aceitar. São Bernardo, ele vai de novo conseguir mudar a opinião do imperador e o imperador, sem dar o direito das investiduras, vai apoiar o Inocêncio III. Então ele já tinha conquistado a França, conquistado, graças a São Bernardo, a Inglaterra e conquistado a Alemanha. Né?
foi feito um novo concílio em Reims, e nesse concílio a Sicília, tá, a parte sul da Itália, a Aquitânia, a parte sudoeste da França, a Antioquia, Jerusalém, Milão e Roma, lógico, porque o Papa estava lá, ficaram do lado do Papa Anacleto. São Bernardo vai anotar isso daí, porque São Bernardo não tinha meio termo, né? Então ele vai perseguir todas essas pessoas, no bom sentido, né? França, Inglaterra, Espanha, Alemanha e Portugal, por consequência, estavam do lado de Inocêncio, do Papa Inocêncio II, do Papa Verdadeiro. São Bernardo vai dizer, expulso de Roma no concílio, Inocêncio é recebido pelo mundo, né? E aqui que eu falei, né, que os cânones antigos, ele vai usar isso muito como argumento, diziam que a primeira eleição devia ser considerada válida até que se provasse o contrário. O Anacleto fez uma nova eleição sem considerar a nulidade da primeira, tá? E ele dá outros argumentos que são bem interessantes, né? Então, ele fala, quer ver, aqui, né? Ele fala, por exemplo, nesse concílio, ele fala, e fala por carta depois, que Judas Iscariotes foi um apóstolo escolhido por Cristo. E Nosso Senhor sabia da perversidade dele. Um de vós é um demônio. Nosso Senhor sabia exatamente que era quem punha a mão no prato com ele, que era o demônio. E, no entanto, ele foi confirmado como apóstolo. Nosso Senhor não tirou dele a jurisprudência de apóstolo, o bispado, a jurisdição, né? Então, São Bernardo pergunta, se Judas tinha jurisdição, ainda negais que é possível para um pecador possuir jurisdição, tá? E isso aqui ele vai usar contra os cátaros também. Ele vai usar aqui contra a questão do papado, mas contra os cátaros também, porque os cátaros, eles diziam, né, que uma pessoa, eles não falavam só como sedevacantistas em heresia, mas uma pessoa que estava em pecado mortal, ela não era mais padre, ela não realizava sacramentos, ela não, um padre em pecado mortal não consagrava, né? E isso aqui, São Bernardo vai atacar os cátaros e vai negar tudo isso, dizendo que isso era impossível, que se fosse assim, a igreja era invisível. Não se sabia. Se nós não podemos conhecer o nosso estado da nossa própria alma, quanto mais a do outro. Diz a Sagrada Escritura, triste a condição do homem que não sabe se é digno de amor ou de ódio. Então, se eu não posso conhecer se eu estou em pecado ou não, onde está a igreja? Onde estão os sacramentos? O que valeu? O que não valeu? Isso para os padres, né? E aqui também no caso do Papa. E ele dá um outro argumento muito interessante. Ele fala, São Bernardo, os escribas e fariseus sentaram-se na cadeira de Moisés e, consequentemente, todos os que se recusaram a prestar atenção aos seus superiores eclesiásticos são culpados de desobediência, mesmo contra o Senhor que deu a ordem a respeito dos escribas e fariseus. Tudo quanto vos disserem, fazei-o e observar. É claro, portanto, que embora pecadores, não obstante, por haverem se sentado na cadeira de Moisés, a sua autoridade devem ser aplicadas às palavras de Cristo. Quem te escuta, me escuta. Quem te despreza, me despreza. Então, Nosso Senhor, ele disse para os apóstolos, para os discípulos dele, seguirem aqueles que eram as autoridades, que tinham se sentado na cadeira de Moisés. E que aqui São Bernardo chama de pecadores. Não eram só pecadores, eram hereges, né? Eles tinham heresias, o Cholem, no trabalho da Cabala, que eu já citei aqui em outra aula, ele comenta que eles diziam, esses escribas e os fariseus, que ia ter uma futura abolição dos mandamentos, que o mundo ia ser modificado. E Nosso Senhor os repreende, vós, por causa de vossa tradição, ele está falando do Talmud, que tem coisas claramente heréticas, mudaste o mandamento de Deus. E, no entanto, eles não perdiam a jurisdição. E, no entanto, eles tinham que ser obedecidos. E, no entanto, Nosso Senhor manda os obedecerem. Isso aqui só para falar da questão do cisma, né, que é uma questão que eles tinham lá na época, que São Bernardo dá esses argumentos, mas também hoje, né, também hoje com essa questão dos sedevacantistas, tá? Como fica
a resolução dessa questão, a gente não sabe, mas isso não nos dispensa de obediência. Se os judeus tinham que obedecer esses fariseus e esses escribas que diziam todas essas outras coisas, e isso segundo as palavras de Nosso Senhor, quanto mais nós devemos obedecer às autoridades da igreja, né? Bom, o Papa, então, conseguiu todo esse apoio e vai chamar São Bernardo para pacificar vários lugares. São Bernardo vai passar a vida indo de um lugar para outro sem ter sossego mais. E o que ele vai fazer muito, muito, a gente, aqui eu vou citar só algumas coisas, era pacificar. Ele era realmente uma pessoa que, quando entrava em um lugar que estava para ter uma guerra, estava para ter um tumulto, ele conseguia resolver tudo sem nenhum derramamento de sangue e ele conseguia conciliar todas as pessoas. Para isso ele foi para Gênova, né? Gênova estava prestes a entrar numa guerra civil, tá? E ele vai lá, entra lá ainda meio desconhecido, e vão gostar tanto dele, que vão pedir para ele ficar bispo. Aliás, era isso que todas as cidades faziam. Todas as cidades queriam ficar com São Bernardo. Então, os monges deles de Claraval tinham conseguido uma ordem do Papa, né, que ele sempre voltava, que ele ia, mas que ele nunca ia ser tirado de Claraval. É interessante, nem chefe dos cistercienses ele foi. Né, prior dos cistercienses, ele nunca tomou cargo, justamente porque ele estava sempre em movimento, né? E quiseram lá que ele ficasse em Gênova, né? Em Gênova ele vai resolver todas as coisas e vai dizer que ele não podia, né? Que ele tinha ordens do Papa que ele não podia ficar, mas instaram tanto ele que ele escreve uma carta muito afetuosa de agradecimento. E ele diz na carta, interessante, eu nunca vou esquecer de vocês, genoveses, eu nunca os esquecerei. E aí tem uma história bonita, que em 1625, e ele vai ser feito um dos padroeiros da cidade quando ele morre, né? 1625, o duque da Saboia, tá? A Saboia fica para o sul, ali próximo a Gênova, atacou a cidade, né? E os governantes, eles não tinham como sair daquele embaraço, né? Eles estavam sitiados já há muito tempo, né? O ataque foi em 25 de abril e eles ficaram sitiados muito tempo, eles não tinham a quem recorrer. E aí que o governante da cidade vai lembrar da promessa de São Bernardo. Só que, lógico, São Bernardo aqui é 1600 e pouco, já tinha morrido. Né, mas vai lembrar que São Bernardo disse que nunca ia esquecer deles. Então o governante falou que se eles fossem auxiliados por São Bernardo, que eles iam honrá-lo, desculpa, eu falei antes, mas era nessa ocasião que colocam ele como patrono, construir uma igreja para ele e ainda dar dotes para várias moças para entrarem no convento. Então ele faz uma grande promessa também, ele estava tudo perdido e fica na esperança. Ele vai ficar assim de abril até 20 de agosto. Em 20 de agosto, dia da morte de São Bernardo, estava passando uma esquadra espanhola na região. Eles veem o que estava acontecendo, atacam, libertam a cidade e ele vai ser colocado como patrono. E é bonita a história porque é quase uma profecia. É uma profecia. São Bernardo ele vai fazer várias dessas profecias, né? Então, realmente, ele nunca esqueceu deles. Aí, depois disso, ele vai, não coloquei Milão é depois, ele vai tentar resolver o problema da Aquitânia. E falavam para ele, todo lugar que ele ia, né, diziam, mas você está doido de lá, a pessoa não vai te atender, ela não vai se comover, ela está muito contra ele. Então, a Aquitânia é toda essa região aqui, sul, sudoeste da França, né? Que era muito rica. O duque da Aquitânia, ele era mais rico que o rei da França. Ele tinha mais posses do que o rei da França. As posses pessoais do rei da França são essas aqui em azul, mais escuro. As posses do duque da Aquitânia eram muito, muito maiores. Até esse vai ser, depois eu vou comentar um pouco, um grande causa da Guerra dos 100 Anos, né? Mas então o Guilherme da Aquitânia, de jeito nenhum, né? Até porque ele queria também fazer uma oposição contra o rei da França, ele aceitou
a situação. Ele diz que ele era a favor do Papa Anacleto, que não estava pelo Papa Inocêncio II. Então, São Bernardo vai procurá-lo, vai conversar com ele, mas não adiantava. Vai falar várias e várias vezes com ele, vai até lá, né, e vai ficar... Teve várias conversas com ele, mas nada o dissuadia. Até que um dia ele estava rezando missa, né? O imperador, o duque da Aquitânia não estava lá, e ele acaba a missa. Quando ele acaba a missa, ele sabe que o duque estava se aproximando. Então ele pega o Santíssimo Sacramento e ele vai lá fora com o Santíssimo Sacramento exposto e vai até o duque, né? E diz para o duque: você não me atende? Então, atenda as ordens de Nosso Senhor, que veio para a terra, que está aqui e que merece a sua homenagem. E aí, o que, que acontece? O duque da Aquitânia cai no chão. Ele estava cercado por um monte de soldados, né? Quando ele viu o Santíssimo Sacramento, ele cai no chão. Aí os soldados dele erguem ele de novo, ele cai. Ele não conseguia ficar em pé, as pernas dele tremiam. Aí os soldados erguem mais uma vez e ele não conseguia ficar em pé. Então, ele no chão, né, deitado lá, todo descomposto. Ele não só ele estava caído, mas ele estava caído até o tronco, os braços, a cabeça no chão. Ele não conseguia levantar nada do corpo. Estava completamente prostrado. Então, ele faz aceno para São Bernardo e diz que ele apoiava, né, depois dessa, né, que ele apoiava o Papa Inocêncio II. Então, São Bernardo... Ele guarda o Santíssimo Sacramento, vai até ele, pega nas pernas dele, e aí ele consegue levantar, e ele fala: não, tá bom, eu tô do lado desse Papa, né? Isso, ele vai conquistar, então, a França inteira, para o Papa Inocêncio II. O Papa Inocêncio II convoca um novo concílio em Pisa, para tratar de várias questões. Ele estava fora de Roma todo esse tempo, quem estava em Roma era o Papa Anacleto. Então, o rei Luís o Gordo, chamado Luís VI, tá? Nessa época ainda não se tinham os nomes dos reis, é interessante. São Luís que começa com isso, São Luís VI da França. São Luís é nono. E ele era chamado, o epíteto dele era chamado o Santo. E ele não gostava disso, por humildade. Então, ele fala: para com essa história de epíteto, vamos chamar pelo número. E ele é o primeiro rei a ser chamado Luís IX. Esse aqui é Luís Grande, mas quer dizer gordo, né? Era o Luís da França. Ele proibiu os bispos de irem. Então, esses reis não ajudavam de jeito nenhum. E aqui eu coloquei uma carta, só para vocês verem como São Bernardo tinha liberdade de falar com qualquer pessoa, né? Então, foi convocado um concílio. Por que que o senhor não deixa ir? Em que fere isso a vossa glória real ou os interesses da coroa? Objetais a respeito do calor, porque o calor de Roma nessa época era excessivo, nessa estação é excessivo em Pisa, né? Em Pisa, não em Roma, como se na verdade nossos corpos fossem formados de gelo. São os nossos corações que gelam. Então ele continua a carta e é lógico que depois o rei deixa eles irem. Não, tá bom, pode ir, leva uma sombrinha, né, para não fazer tanto calor. Mas imagina, eles tinham interesses políticos e davam desculpas. Ele proibiu, por causa do calor, que as pessoas fossem ao concílio do Inocêncio II. Outro lugar que São Bernardo vai é para Milão, que era outra cidade que estava muito contra o Inocêncio II e a favor do Papa Anacleto. Só que nessa época, São Bernardo já tinha muita fama. Então a população, por curiosidade, aqueles que não estavam tão envolvidos em saber quem era o Papa, quem não era, foram receber ele na estrada. Quilômetros antes dele chegar, já estavam esperando o cortejo dele. Então quando encontraram, foram caminhando com ele, o pressionando, uma multidão, sendo quando ele chegou em Milão, num completo triunfo, né? Não foi muito difícil eles os converteram. Ele disse que foi uma das cidades que ele foi especialmente bem acolhido. E é lá que ele começou, ele já tinha feito alguns, mas que ele começou a fazer muitos milagres. E ele estava meio perplexo com isso, né? Então ele não tinha muita ideia daquilo. Lógico que ele sabia o que ele estava fazendo, mas ele fica meio perturbado. Então ele fez um milagre e
começou a vir muita gente atrás dele para fazer milagre. Vem um aleijado, né? E ele estava conversando com o bispo da cidade. Então, ele não com o bispo, com um padre importante da cidade. E então, ele repeliu o aleijado, porque ele não queria, assim, ficar fazendo um milagre em público, né? E aí o padre falou, não, pode vir aqui, aperta a mão de São Bernardo, né? Não de São Bernardo, do monge Bernardo, e depois você vai embora. Então, ele apertou a mão, ficou curado na hora e saiu andando, né? Trouxeram ele apertou a mão e ficou curado. São Bernardo ficou extremamente irritado. Ele dizia depois para aqueles que os acompanhavam, né? Que o que, que era aquilo? Eu sou um charlatão? Eu sou impostor? Porque ele, como se via como uma pessoa muito ruim, como é que ele pensava que ele fazia milagres? Eu sou um santo? Santo eu não sou, né? Então eu sou uma pessoa, um charlatão. E depois ele disse que vai ter, Deus vai o iluminar e que ele vai perceber que aquilo tudo não era pelo bem ou pelo mal dele, mas para que as pessoas se convertessem. Aí ele vai ficar em paz com os milagres que ele fazia e realizava vários, né? Ele vai fazer muitos milagres em Milão. E é lógico, quando ele saiu, quando ele tinha que sair, ninguém queria que ele saísse. De novo, queria que ele ficasse, que ele fosse bispo, mas ele tinha a promessa que ele tinha feito para os monges de Claraval e tinha a ordem do Papa, que ele não ficasse em lugar nenhum. Só que eles instam muito com que ele ficasse. O bispo, que era o bispo de Milão, era o bispo favorável ao Papa Anacleto. Então, eles tinham que escolher um novo bispo. Então, falam, fica você de bispo. Milão era uma cidade, depois de Roma, era a cidade mais importante da Itália, né? Então, fazem muita pressão e ele fala, tá bom, só que a gente não pode fazer uma coisa contrária à vontade de Deus. Então, vamos fazer o seguinte, eu vou subir no cavalo e vou soltar as rédeas. Se ele se dirigir para a porta da cidade, eu vou embora. Se ele se dirigir para dentro da cidade, eu fico. E ele subiu no cavalo e soltou as rédeas e o cavalo foi embora galopando para a porta da cidade bem rápido. Bem rápido, e levou ele para fora dali, ele deu graças a Deus, e todo mundo viu, né? O cavalo começou a correr, em disparada, para a porta da cidade. E ele vai ficar sempre muito amigo de Milão, dos milaneses. Nesse tempo, o irmão dele, o irmão mais velho, morre, tá? E ele se sente muito, porque o irmão mais velho dele morre numa circunstância um pouco... não preocupante, era muito bom, mas é que uma vez um monge estava longe da cidade, de Claraval, e ele estava moribundo, ele estava para morrer. E ele manda um emissário pedindo que ele queria morrer em Claraval, que por favor levasse ele para lá. E esse Guido, né, vai argumentar com o São Bernardo, não, para que, que a gente vai fazer isso? Vai gastar muito dinheiro para trazer esse monge para cá? Né, deixa ele morrer lá e tudo mais. E São Bernardo fica uma fera, manda trazer o monge e fala que ele ia sofrer por isso. Então, esse irmão dele morre fora do mosteiro. Né, fora do mosteiro, não em Claraval, e é trazido depois para lá. Só que era muito bom, todos os irmãos dele eram muito bons, não tinham... depois São Bernardo logo fala que era para parar de rezar por ele, porque ele estava na glória já. Parar de rezar no sentido de expiação. Pouco depois, o irmão Geraldo dele, que era o segundo, adoece, alguns meses depois. Então ele fica, quando ele estava em Milão, né, próximo a Milão. Então ele fica muito sentido, ele fala, puxa, perdi um irmão. Ele era muito, muito, muito afetuoso, extremamente emotivo. Extremamente emotivo, extremamente ativo. E aí esse irmão dele adoece e ele fica muito triste. Então ele pede para Deus, por favor, o senhor já levou um. Um leva o outro, né? Esse também vai morrer fora do mosteiro. Me dá um tempo, faz pelo menos com que ele volte no mosteiro. E pouco tempo depois ele melhora, sara, e partem, vão para o mosteiro. São Bernardo esquece da história. Um ano, praticamente exatamente depois, quando ele estava em Claraval, o irmão dele adoece de novo e ele vai dizer, né? Assim, ele vai contar a história numa carta e vai dizer... Assim acendestes ao meu pedido. Geraldo se restabeleceu. Realizamos a tarefa e regressamos.
Em seguida, ouvidei, esqueci o nosso acordo. Mas tu, ele está se dirigindo a Deus, né? O mantiveste bem presente. Envergonho-me desses lamentos, porque ele estava muito, muito triste. Que me acusam de infidelidade. Mas o que posso dizer? Recuperastes o que me havia emprestado. Levaste aquilo que te pertencia. Né? E o irmão dele morre pouco tempo depois. Aqui ele vai começar, ele já tinha ido, então, na Aquitânia, que era um problema, já tinha resolvido. Ele tinha ido em Milão, tinha resolvido. E aqui ele vai para o pior, para o último lugar que faltava, né? Todos os outros, fora Roma, tá? Ele tinha conquistado, que era a Sicília. Lá na Sicília tinha o rei Rogério, que o Papa Anacleto, né, próximo ali de Roma, tinha dado terra dos estados papais, tá? Tinha feito coroar ele, tinha dado tudo que ele podia para ele, para garantir o apoio. Ainda mais porque o São Bernardo estava se aproximando. E ele precisava de uma ajuda de exército, o Papa, para se manter. Né? Se ele perdesse tudo, como se ia fazer? E aí São Bernardo falou, eu vou para Sicília. Todo mundo falava, é inútil, é em vão, porque esse rei Rogério tinha muito pouco caráter. Né? É inútil, é em vão, você vai lá, o que, que você vai fazer? Ele vai para Sicília, ele ia para Sicília. Então, chegando lá, eu já estava armado uma guerra, né? Um nobre fiel ao Papa tinha armado um grande exército para ir contra esse exército da Sicília, do rei Rogério, e ia ser uma batalha terrível. Né? Então, São Bernardo, na hora da batalha, né, de repente, ia acontecer a batalha, apareceu lá no meio, né, com a batina branca de cisterciense, né, eles ficando estáticos, o que é aquilo? Não, eu quero falar com o rei Rogério. Então, para um pouco, espera, acalma-se os ânimos, e São Bernardo foi falar com o rei Rogério. Ele falou, o rei de jeito nenhum se dispôs a fazer o que ele queria. Aí São Bernardo falou, você vai perder. O exército do Rogério era muito maior que o outro. E ele estava muito confiante, ele disse, você vai perder, vai ser uma derrota humilhante, você vai fugir, vai sair correndo, vai ser uma coisa muito humilhante para o senhor. Se você não vai pelos argumentos, vai pelo menos por isso. Ele nem ligou, fizeram a batalha, ele perdeu, foi exatamente como São Bernardo fez. Ele perdeu de maneira humilhante, perdeu o exército, morreram vários, ele saiu fugido, teve que se refugiar numa cidade, pegaram territórios deles, então deu tudo errado para ele. E aí o que São Bernardo vai fazer? Né? Ele vai dizer, quando ele estava no orgulho, às vezes, né, é difícil a pessoa entender. Quem sabe agora que ele está humilhado, ele não me dá ouvidos. E São Bernardo voltou a falar com ele. Né? Quer dizer, uma pessoa de uma persistência absurda. Né? Então vai lá de novo, podia, agora eles tinham vencido. Não precisava mais falar com ele. Eles tinham tomado as terras, quase grande parte das terras. São Bernardo vai falar com ele. Aí São Bernardo vai falar com ele e ele, apesar da humilhação, ele não vai se dobrar. Ele vai falar, não. O senhor está falando é muito interessante, mas eu queria que viesse dois grupos de pessoas falar comigo. Então ele pede para que viessem dois emissários, dois a favor do Papa, dois contra o Papa, né? Para que ele tomasse a decisão. E não podia ser o São Bernardo, porque São Bernardo já tinha falado. Então, vão fazer isso, né? Vão fazer um debate, tá? E esse debate vai se chamar, para esse debate, o cardeal maior apoio do Papa Anacleto, que era o cardeal Pedro Pisanos. Né? Esse cardeal, ele não tinha sido um dos vendidos, mas ele tinha, por causa de questões, dado apoio ao Papa Anacleto. Então, esse era latinista, era muito inteligente, muito capaz, e ele vai ser o representante do Papa Anacleto. Pegando a figura dele, eles falaram, nossa, a pessoa sabe falar, sabe convencer, é uma pessoa de vida excelente. Então, vai ser difícil ir contra ele. E o Rogério, então, ouve os dois primeiros, né? E depois vai ouvir os dois lá de Roma, né? Lá do Papa Anacleto. E ele fala, olha, estou em dúvida ainda. Né? Os outros deram excelentes argumentos, mas eu estou em dúvida, eu não sei.
Então, o seu Bernardo propõe um debate. Tá bom, vamos fazer um debate público. Eu contra um dos que você escolher. Então, é lógico, eles escolhem o Pedro Pisanos, que era um eminente orador, e ele vai e fala excepcionalmente bem, convence todo mundo numa assembleia, só que São Bernardo dessa vez quis fazer público, porque ele falou, da outra vez foi particular com o imperador. Então, a gente não sabe o que aconteceu. Então, foram bispos, padres, todo mundo, e esse Pedro Pisanos, literato, falando muito, muito bem. E aí, chegou a vez de São Bernardo. Quando chegou a vez de São Bernardo, as pessoas já falavam, nossa, como é que ele vai ser melhor que esse? Né? O que, que ele vai fazer mais? Então, aqui eu vou ler um pouco mais do discurso dele, tá? Porque é muito, muito bonito, muito interessante. Então, ele começa, eu pulei umas partes, evidentemente. Eu, pobre, rústico, então isso aqui São Bernardo está respondendo o discurso dele. Eu, pobre, rústico, mais acostumado com a pá do que a arte da retórica, manter-me em silêncio se os interesses de nossa fé sagrada não exigissem que eu falasse. Sim, a causa da fé e a caridade, solta-me agora a língua, porquanto vejo Pedro de Leão, que é o Anacleto, rasgar e destruir aquela túnica que Cristo, durante a sua paixão, nenhum judeu ou gentil se atreveu a cortar. Então, olha que bonito argumento. Quer dizer, os carrascos de Cristo não rasgaram a túnica. E o leão está rasgando. Um senhor, uma fé, um batismo, diz o apóstolo. Consequentemente, não devemos reconhecer dois senhores, duas fés ou dois batismos. Li no Antigo Testamento que existe apenas uma arca na ocasião do dilúvio. Nessa arca, salvaram-se 8 almas, Tom S., sendo as restantes submersas nas águas. Nenhuma única das que foram surpreendidas fora da arca sobreviveu. Ora, não sofre contestação que a arca representa a igreja, a qual, por seguinte, deve ser única. Recentemente foi construída uma segunda arca. Portanto, como existe duas agora, e a da salvação pode ser uma só, devemos crer que a outra, qualquer que seja, não é verdadeira e se acha condenada à destruição. Então, tem duas arcas. Uma é verdadeira, a outra é falsa. Assim, se a arca de Pedro de Leão, quer dizer, do Anacleto, que ele dirige, for verdadeira, a de Inocêncio infalivelmente deve perecer. Desse modo, perder-se-á toda a Igreja Oriental, justamente com a do Ocidente. A França, porque é todo mundo que tinha apoiado ele, Inocêncio. Então, ele falou, se a dona Cleta é verdadeira, vai afundar a Igreja Oriental, vai afundar o Ocidente, a França e a Alemanha submergir-se-ão. A Espanha, Inglaterra, todas as outras nações serão destinadas a ser tragadas pelas profundezas das águas. As ordens religiosas, todas que apoiaram Inocêncio II, os calmaldulenses, os cartuchos, cluniacenses, os grandemontenses, os cistercienses, os premonstratenses, inúmeras outras congregações de homens e mulheres, santos e servidores de Deus, serão enviados juntos para o fundo do abismo, com a corda do erro enrolada no pescoço, tantos bispos e abades. E outros serão lançados na profundeza do mar. Dentre todos os príncipes da terra, o rei Rogério, aqui presente, é o único que penetrou na arca de Pedro de Leão. Consequentemente, apenas Rogério será salvo e todos os outros príncipes perecerão num vulgar naufrágio. Aí todo mundo começou a dar risada, né? Porque era, mas ele mostrando a situação, todo mundo começou a rir. Mas Deus não permita que a igreja de todo mundo se perca e que o ambicioso Pedro, cujos antecedentes são sobejamente conhecidos, quer dizer, ele está falando da vida do Pedro, coisa que a madre falou, né? Todo mundo conhecia a vida dele. Conquiste o reino dos céus. Vamos, dizei-me, por que seria a salvação limitada a ele e aos seus partidários? Quais suas obras? Quais suas virtudes? Vinde, segui. Aí ele fez um sinal pro próprio Pedro Pisanos, né? Vinde, segui o meu conselho e entrai comigo numa arca mais segura que a arca de leão. E o Pedro Pisanos deu a mão para ele e passou para o lado dele. E o imperador, o Rogério ficou assim,
né, olhando, quer dizer, ele não convenceu o rei Rogério, não convenceu, mas ele convenceu o defensor do Papa Anacleto, o principal cardeal, a principal coluna, passou para o lado de São Bernardo. Né? Quer dizer, então foi uma coisa impressionante, todo mundo ficou impressionado, comovido, né? E aí ele vai fazer mais, ele vai acabar convencendo o rei Rogério depois, né? Ele vai acabar se dobrando, mas não muito honestamente, e ele vai fazer mais. Ele vai para Roma agora, tá? Então ele vai para cada lugar, ele vai se aproximando como um guerreiro que vai cercando a cidade e cortando os suprimentos, e agora ele vai para Roma. Roma? Ele que queria fazer em Roma? Ele não estava com o exército, ele estava no covil dos lobos. E ele vai conquistar os irmãos do Papa Anacleto, tá? Ele vai conseguir até chegar perto dele. Por fim, né, o Papa Anacleto morre. São Bernardo vai... Ele estava em Roma, soltar uma carta exultante dizendo: o leão deixou de rugir. Vai ser eleito um segundo. Poucos cardeais que ainda estavam a favor dele vão eleger um segundo. O cisma já durava 8 anos, né? Só que São Bernardo vai conversar com cada um, de maneira que aqui eles estavam em São Pedro. Não era a catedral que a gente tem hoje, a Basílica de São Pedro, mas era uma basílica menor. Vai ficar abandonada. E aí eles vão um dia bater na porta de São Bernardo e falar: ó, o Papa Vítor vai falar: ó, eu me rendo, né? Eu tô do seu lado. Então, e os irmãos do Anacleto também vão ficar do lado de São Bernardo. Então passa todo mundo. Ele é isso aqui para a gente ver a persuasão dele e ao mesmo tempo para a gente ver o caos, né? O caos. A gente reclama do que a gente tem agora, uma situação difícil de crise da igreja. Olha isso, né? Olha isso, né? Só que aqui tinha uma coisa melhor, porque aqui não existia internet, né? Então, era muito melhor, né? Então, esse diabo eles não tinham. E outro caso muito interessante é a questão de São Malaquias. São Malaquias, vou comentar brevemente, São Malaquias ele vai ser o fundador de várias ordens monásticas na Irlanda, né? Ele vai ser aquele que vai pedir um bispo para a Irlanda e que vai fazer um enorme apostolado na Irlanda, e uma pessoa que vai ter visões, né? Tem umas visões de São Malaquias que falam a respeito dos papas que são tolas, né? Uma bobagem, que ele teria deixado lá uma predição a respeito de cada papa, uma frase a respeito de cada um. É tudo história que eu não sei exatamente quando surgiu, mas não é verdadeira, né? Ele vai ter predições a respeito da igreja, visões a respeito da igreja, dos papas, mas não dessa maneira. E ele vai, era uma pessoa de enorme santidade, desde os 12 anos, 14 anos era monge, tinha uma vida regradíssima e tinha fama de santidade. E ele vai para fazer um pedido ao Papa, ele vai sair da Irlanda, o pedido é que ele queria um bispo para a Irlanda, ele vai sair da Irlanda e vai encontrar o Papa que estava na França, e vai passar em Claraval, e vai ser São Bernardo. Eles vão se dar, lógico, enormemente bem, e São Malaquias fala: não, não quero mais voltar para a Irlanda, quero morrer em Claraval, não quero mais ser abade de nada, eu quero viver aqui em Claraval como monge. Aí ele vai pedir isso para o Papa. O Papa vai negar, é lógico, São Bernardo vai negar, mas para ver como... São Bernardo era uma coisa chamada doutor melífero, né? Que era uma coisa que ele atraía a todos, né? Como o mel atrai as abelhas. E aí ele vai ter que voltar para a Irlanda. Ele volta para a Irlanda, mas fica amicíssimo de São Bernardo. E São Bernardo fica muito também contente com eles, eles vão se escrever sempre. E São Bernardo vai... Bom, depois eu comento o resto, mas eles vão ficar muito amigos. E aí tem o caso que da Imaculada Conceição. Como vocês sabem, né, São Bernardo foi um dos grandes escritores marianos. Tá? Ele vai ser um grande, enorme devoto de Nossa Senhora. Tem sermões lindíssimos, ideias muito bonitas, né, a respeito de Nossa Senhora. Ele contribuiu muito para os estudos de Nossa Senhora, sem dúvida, e tinha uma devoção enorme a ela, mas comentam, né, e eu não podia deixar de incluir na aula, que
ele foi contra a Imaculada Conceição. Né? Então, gostam de falar isso, né? Gostam de falar muito. Ah, não. Ele gostava muito de Nossa Senhora, mas era contra a Imaculada Conceição. Santo Tomás gostava muito de Nossa Senhora, mas era contra a Imaculada Conceição. Então, aqui ele tem uma carta, né? Onde ele fala que não houve Imaculada Conceição, com todas as palavras, com toda a descrição possível. Essa carta é uma famosa carta que está aí na internet, em tudo quanto é lugar, aos cônegos de Lyon. Tá? E a escusa de São Bernardo? Né? Será que ele vai ser uma pessoa que via Nossa Senhora? Né? Que vai, ele vai ser... Não é só que ele... É porque ele podia ter sido omisso nesse ponto. Ele não foi. Né? Ele vai ter uma carta. Ele não era, na verdade, ser omisso em nada. Ele vai sempre se manifestar, mas ele vai ter uma carta contrária à Imaculada Conceição. E aqui é bem interessante que a gente compreenda o que ele estava atacando. O que São Bernardo estava atacando, aqui só as frases deles, né? Aqui não é a citação dele. É fase de um livro. Então, o que ele estava atacando justamente... eram as festas que se faziam para a Imaculada Conceição. E o que significavam essas festas que se faziam para a Imaculada Conceição? Significavam a geração de Nossa Senhora de maneira imaculada da seguinte forma. Eles diziam nessas festas, e se comentava, né, que Nossa Senhora ela não foi concebida da maneira natural dos homens. Ela foi concebida de uma maneira diferente, simplesmente a partir de um encontro entre Santana e São Joaquim, embaixo da Golden Gate, né, da Porta Dourada do Templo. Então, que assim Nossa Senhora foi concebida no seio de Santana. Isso aqui era muito comum, tá? Eu tenho aqui essa imagem... Aqui, que nem... Não tem catedral na Europa aqui, não tem. Aqui, ó, eu peguei algumas, né? Tem um monte, a mais famosa é essa daqui, que é a do Giotto, tá? Olha que o Giotto faz São Joaquim e Santana, e aqui tá o templo e a Porta Dourada, mas tem várias e várias representações. Isso, aqui outra, né? E aqui outra. E eu podia pôr muitas e muitas e muitas outras, tá? Isso aqui, muito, muito. Então, as pessoas diziam que Nossa Senhora não foi concebida da maneira normal. E é isso que o de São Bernardo vai atacar. É essa Imaculada Conceição. Porque essas mesmas pessoas que falavam da Imaculada Conceição dessa maneira, eles negavam o casamento. E muitos deles diziam que o pecado original foi o casamento de Adão e Eva, né? Então, esse é o pecado original, a união carnal de Adão e Eva. E isso Nossa Senhora não teve para eles. São Bernardo vai ser ferrenhamente contra isso, é óbvio. Né? Ele dizia que se admitisse isso, então Nossa Senhora foi concebida dessa maneira especial. Né? Cristo foi, mas não teve participação de um pai. Né? Aqui houve participação de um pai de uma forma diferente. Então, então tem que se voltar para a concepção de Santana e para a mãe de Santana e voltar e voltar e voltar o que eles voltavam, tá? Isso é tirado da Cabala e é explicitado num evangelho apócrifo do século II de Santiago. Então lá se conta a concepção de Nossa Senhora dessa maneira. As pessoas coitadas queriam louvar Nossa Senhora e procuravam fazer dessa maneira, tá? Na verdade, os pintores trabalhavam nas catedrais, como todo pessoal das catedrais, normalmente era gente ligada às seitas secretas. Então, não é que o povinho sabia nada disso, mas o pessoal que pintava sabia e representava desse jeito. E essa ideia se difundia. E essas festas eram feitas em honra a isso. E São Bernardo vai dizer, a Virgem Real não necessita de honras falsas. Né? Então, ele negava isso. Mas, quando ele vai falando na carta, tem alguns pormenores. Né? Ele vai falando que não houve a Imaculada Conceição, que Nossa Senhora foi santificada
no seio de Santana, como foi santificado São João Batista, etc., porque também havia um problema biológico, na ideia biológica que eles tinham da animação. Então, diferia de época para época, mas eles consideravam que a animação de uma criança no seio da mãe se dava depois de certos dias. Então, eles diziam, São Bernardo vai argumentar, ele argumenta pensando nisso, na concepção que eles tinham na época, mas não fica bem claro para a gente, porque a gente não entende dessa forma. Então, que a Santana já esperava uma criança, mas essa criança não tinha sido animada, então não podia haver remissão do pecado se não tinha ainda havido animação, né? Então, é isso que ele comenta. É essa Imaculada Conceição que ele é contra, tá? Que ele vai se colocar contra. Santo Tomás, no caso de Santo Tomás, eu não vou entrar, mas Santo Tomás depois, no fim da vida, nos últimos escritos dele, ele afirma a Imaculada Conceição. Então, são falsidades o que se falam a respeito dos dois, né? Isso. Abelardo, né? O caso do Abelardo, tem que dar uma corrida aqui. Então, o caso do Abelardo é outro interessante. Então, o Abelardo é muito famosa a contenda que ele teve com o Abelardo. Ele era uma pessoa de uma inteligência enorme. Quando o pai dele queria que ele fosse guerreiro, né? Mas ele era dado aos estudos. Então, ele mesmo vai dizer que abandonou Marte por Minerva. Era muito bom orador e participava... Já usava o quê? É isso. É porque ele era racionalista, né? Ele era muito racionalista. Assim, lógico, antes da época, mas ele tem todas as características. E por isso que tem esse endeusamento que falam por ele, né? Porque ele, vão dizer que justamente era um espírito livre, livre do que as pessoas diziam na época, e ele já agia de outra maneira. Então era habilíssimo nos torneios em dialética e vencia sempre. Na verdade, ele vai inventar um método dele, né? Ele vai nisso contribuir para o estudo escolástico. Aquele método que a gente vê na Suma, que Santo Tomás dá uma tese, e aí ele numera o sed contra, né? Ah, isso não pode ser por isso, por isso, por isso, por isso. E aí ele vai respondendo cada um. Não é que Abelardo fazia isso, mas vem por causa dele. Ele procurava entender os problemas de forma, usando muito a razão. O que ele não vai ter da estrutura da Suma é justamente a resposta usando a autoridade. Ele negava a autoridade, ele vai se basear muito mais na razão dele do que na autoridade das escrituras, na autoridade da tradição, na autoridade dos santos. Por isso que não vai ter jeito, ele vai cair em vários erros, ele vai procurar seguir a razão dele, por exemplo, para explicar a Trindade. E ele vai se dar muito mal com isso, tá? Um problema, não vou entrar muito aqui, que a gente não tem tempo, mas o grande problema de debate dele que vai o promover é a questão dos universais, né? Então, os universais são conceitos, vocês sabem, que podem ser aplicados a todos os indivíduos da mesma espécie, tá? Quando eu falo cadeira, eu estou me referindo a uma série enorme de cadeiras que existem, tá? Esse conceito, essa ideia... Tá? Platão vai forjar esse termo, ideia, é desprovido de matéria. É um conceito que está na nossa cabeça e abstraído a partir das coisas exteriores. Para explicar esse conceito, como é que ele funcionava, vão ter três posições maiores. O realismo, né? Realismo vem da palavra realidade, que vai partir da ideia como uma existência real. Né? Então, existiria o cavalo, a rosa, o exemplar perfeito de uma das ideias, que é o platonismo, que vai vir de Platão. E o realismo moderado e o nominalismo. O realismo, então, ele vem de Platão. Platão vai falar que existe um mundo superior das ideias e que esse mundo aqui é um mundo é uma caricatura desse outro mundo perfeito das ideias, e onde as ideias estão postas nas coisas, e que a matéria onde essas ideias estão postas estraga tudo.
né? É da matéria que vem toda imperfeição, a matéria da cadeira que faz ela ser quebrada, que faz ela ser feia, que faz ela ser sem brilho, tá? A ideia é perfeita. O nominalismo, tá? Que em oposição vai dizer que não existe universal, né? Na verdade, existem só as coisas que a gente vê. A gente semanticamente coloca as coisas numa categoria, tá? Coloca tudo na mesma gaveta, mas não existe ligação entre as coisas. Cada ser é único, esse copo é único, como essa cadeira é única, e esse copo, essa cadeira e a outra cadeira tem absoluta divergência entre si. Essa cadeira não é mais próxima daquela cadeira do que a desse copo. É tudo absolutamente diferente, para a gente entender os termos, né? Então, o nominalismo considera as coisas como absolutamente distintas e separadas umas das outras e diferentes. Para o realismo, é tudo a mesma coisa, tá? Parece, quando está para fora da água, quer dizer, quando está na matéria, que as coisas são diferentes. Mas, na verdade, tudo é a mesma coisa. É a ideia que está imanente em todas essas coisas, tá? E aí a gente vai ter a solução de Santo Tomás, que é do realismo moderado, que vem bem depois, tá? Ele vai falar que, na verdade, universal existe de maneiras diferentes nas coisas. Existe a ideia universal, que é a ideia universal anterrem, antes da coisa, que é a ideia exemplar na mente divina. Essa ideia, como uma pessoa que vai fazer uma escultura, o escultor tem a ideia da escultura que ele vai fazer antes de fazer. Essa ideia, ela é realizada nas coisas particulares. É universal in re, universal na coisa. E olhando as coisas particulares, a gente entende aquele conceito e a gente tem uma ideia na cabeça que corresponde à ideia exemplar que Deus tem. E que isso é a verdade, né? Essa correspondência da ideia objeto, essa correspondência da ideia, a ideia exemplar, que é universal pós-rem. Só para explicar, Abelardo, ele vai ficar de que lado? Ele vai ficar próximo ao nominalismo, tá? Não pode chamar Abelardo de nominalista, porque o nominalismo vem depois com Ockham, né? Mas ele vai dizer que, na verdade, o universal é só uma categoria semântica. E ele vai atacar ferrenhamente Guilherme de Champeaux. Esse Guilherme de Champeaux era um importantíssimo professor, clérigo, professor de Paris, né? Era o mais eminente professor da Universidade de Paris, vinha um monte de gente atrás dele, que ainda partilhava do realismo. Não porque ele tivesse ideias ruins, mas porque era essa posição que vinha junto com a filosofia de Santo Agostinho, né? Então ele era tradicional e o Abelardo vai perseguir ele onde pôde. Na verdade, Abelardo não era ninguém e, como ele sabia muito bem discursar e viu o erro no Guilherme de Champeaux, não que ele tivesse certo, mas ele viu que ele estava errado, ele vai perseguir o professor que tinha mais prestígio em Paris e vai atrair para si todo esse prestígio. Guilherme de Champeaux vai ter que acabar se demitindo, né? Vai acabar fechando a escola que ele tinha em Paris, vai fugir para o Mosteiro de São Vítor, Abelardo vai atrás. Abelardo vai atrás dele em todo quanto é lugar, até humilhá-lo. Guilherme de Champeaux era muito amigo de São Bernardo, tá? O Abelardo, nisso, ele era discípulo de Rosselin, que era considerado um dos primeiros nominalistas, mas também vai atacar Rosselin. Na verdade, ele não gostava de ninguém, ele só gostava dele. Ele vai escrever vários livros, várias obras, tá? E criar a escola, só que ele era muito jovem, ele não tinha nem idade para isso, mas ele vai atrair uma multidão de pessoas, tá? E São Bernardo vai começar a ouvir falar dele e não vai gostar, muito porque ele usava o método racionalista, né, de discutir esse método que vai ser uma contribuição dele, vai ser usado na escolástica, mas discutir as coisas de teologia. Olha a carta de São Bernardo para Abelardo, porque São Bernardo, quando ele tinha um problema, isso aqui é muito bonito nele, né? Ele tinha um problema com qualquer pessoa, com várias pessoas, ou tinha uma questão para resolver, podiam falar o pior daquela pessoa. A primeira pessoa que ele procurava sempre, sempre, era
a pessoa que estava dando o problema, né? Ele nunca usava outros caminhos, outros meios. Ele ia sempre direto para aquele que era o problema. Então, ele vai escrever para Abelardo, né? E vai dizer, por toda parte, nas ruas, nas praças, a população discute as doutrinas da fé católica. Parece os dias de hoje, né? A população no ponto de ônibus discutindo teologia. Isso aqui para mostrar, ignorante a Idade Média, né? Que coisa. Então, São Bernardo se queixando que o povo discutia teologia na feira. O nascimento virginal, o sacramento do altar e até o mistério incompreensível da Sagrada Trindade. Então, as pessoas discutiam na rua. E São Bernardo estava se queixando disso porque discutiu procurando usar o método de Abelardo, com a razão, tá? E aí ele vai conversar com Abelardo, vai não resolver nada por carta, e Abelardo fala, vem para um debate, porque Abelardo ganhava todos. São Bernardo fala, não vou, né? Ia ter uma, agora não lembro que festa que era, em Sens, e ele, em Sens, ele fala que era o lugar ideal. Ia estar o rei da França, arcebispos, um monte de gente importante, e ele chama São Bernardo para o debate. São Bernardo falou, não vou, né? E escreve para o Papa dizendo, eu vou expor a fé, né? A veracidade da fé, a minha oratória, né? Eu não sou bom orador, coitado, né? Mas eu não sou bom orador, eu não sei falar como esse rapaz, né? Então eu não posso deixar a fé à mercê da minha fala, eu não vou. Só que aí São Bernardo fala, tá bom, você não vai? Eu vou. Eu vou mesmo assim. Abelardo. Abelardo fala, eu vou mesmo assim. E aí São Bernardo volta atrás, tá bom. Se você vai, né, melhor eu ir do que eu não ir. E eles, os dois vão. Aí, pronto, a França inteira, vem gente da Inglaterra, da Alemanha, tá? Não era jogo de futebol, hein? E vai juntar milhares e milhares de pessoas. Todo mundo vinha pelas estradas para ver um debate. Um debate de teologia, né? Que coisa impressionante, como eram as pessoas naquele tempo. Gente simples, gente nobre, gente importante, bispos, reis, todo mundo ia ver o debate, tá? Abelardo falou, não, agora vai ser o quê? Essa é uma igreja de Sens, agora eu esqueci o nome dela, mas é... Então, eu até procurei... Mas eu tenho uma outra catedral em Sens que não foi, mas essa daqui, ela era de 600 e pouco, mas eu não consegui confirmar, eu só pus porque era imagem de Sens. E aí, então, eles vão entrar no debate, né? Os bispos todos reunidos, e São Bernardo vai levar a frase de Nosso Senhor, né? Não penseis naquela hora o que vai dizer, porque se tirar, será inspirado do alto. Bom, estava lá o conde Teobaldo de Champagne, o legado do Papa, né? Ex-aluno de Abelardo, que é seu presidente, o arcebispo de Sens, o arcebispo de Reims, uma multidão de abades, priores, clérigos e literários. Tá? São Bernardo contrastava com Abelardo, porque ele tinha o hábito branco e o Abelardo o hábito negro, né? A túnica negra. Aqui, detalhe, né? O Abelardo já tinha sofrido todo o horror da vida dele, ele teve um problema com Heloísa, ela acabou se tornando freira, ele era padre, e depois, para falar que ele não era uma pessoa, era conhecido por ser uma pessoa imoral, ele vai continuar até o final da vida se corresponder com ela, tá? O que é péssimo. Veio Arnaldo de Brecha, que era discípulo de Abelardo, esse aqui que vai ser importante depois. Herege, péssimo. E era o principal discípulo dele. Então, o São Bernardo foi falar primeiro. E o que, que São Bernardo fez? Né? Abelardo estava muito acostumado a discutir os poréns, as coisas. São Bernardo pegou os escritos dele e fez uma lista de erros. E falou assim, olha, eu vou ler aqui. Não começou com oratória, com isso, não entrou em nada. Eu só vou ler os erros dele. E aí começou a ler. Isso aqui é só alguns, tá? A lista era muito maior. Então, o Espírito Santo não é da substância do Pai e do Filho. Então, São Bernardo pegou do Abelardo só as conclusões.
Ele não pegou os meandros que ele gostava de fazer. No mesmo sentido que o Filho é da substância do Pai. O Espírito Santo é a alma do mundo. Podemos dizer que, que pode se fazer bem, está faltando aqui, sem a graça de Deus. Que o que herdamos de Adão não foi mancha, mas castigo do pecado original. Não tem mancha do pecado original. Não existe pecado salvo na má intenção e no desprezo de Deus. Então, se eu não tenho má intenção e faço uma coisa, não é pecado. Quando agimos sob a influência da concupiscência, então questões morais, lógico que ele fazia isso para se defender, não pecamos, apenas obedecemos nossa natureza. Deus está em minúscula, desculpe, não tem poder de evitar o mal. O mal ocorre e Deus não pode parar nada. Os judeus não cometeram pecado algum ao provocar a crucificação de Cristo. Tá? Eles estavam obedecendo as consciências deles, mandaram, eles fizeram. Os sacerdotes não têm poder de perdoar os pecados. Só os apóstolos receberam esse poder. Os sucessores dos apóstolos, não. Não tem confissão. Se a hóstia cai no chão, o corpo de Cristo não a segue. É, pode pisar, não tem problema. Tá? E aí ele leu isso, um monte de coisa. Era tudo muito chocante. Né? Só que Abelardo, que tinha chamado, estava preparado. E aí Abelardo vai se virar, né, e dizer... Não responderei ao cisterciense. Apelo a Roma. Virou as costas e saiu. E deixou todo mundo sem dizer nenhuma palavra. Né? Então fugiu. Né? Ele fugiu. Foi rápido, saindo rápido para não falar com ninguém. E que engraçado, agora você não tinha ouvido as pessoas não responderei ao monge branco. Não foi o que ele disse. Não responderei ao cisterciense. É o que eu peguei aqui. Tá? Mas pode ser que seja tradução, diferença de versão, de quem contou. Deve ser as duas verdadeiras, mas é que tinha muitas testemunhas, muitas pessoas que contaram. E aí ele fugiu. Né? E aí São Bernardo não vai parar por aí. Ele vai dar resposta. E vai... Aí ele vai entrar em todos os porquês, escrever um trabalho contra Abelardo. E Abelardo vai ser preso, entre aspas, num mosteiro, proibido de falar para o resto da vida. Mas São Bernardo parou por aí? Não, porque ele queria Abelardo. Né? Então ele vai escrever para ele. E vai falar com ele, e vai ficar amigo dele, e ele vai para Cluny, e vai morrer em Cluny nas mãos de Pedro Venerável, que era amigo de Abelardo. Né? Quer dizer, é amigo de São Bernardo. E Pedro Venerável faz um elogio a respeito dele no fim da vida, de Abelardo. Né? É, a conversão é bem duvidosa. Por quê? Porque ele tem as cartas, benditas cartas para Heloísa. Mas que ele perdoa São Bernardo, ele perdoa. E que há um elogio dele no fim da vida com Pedro Venerável e que ele fica lá, é verdade. Mas é impressionante, porque São Bernardo, ele queria converter todas as coisas possíveis. Vamos rezar. O senhor reza, padre, por favor. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Auxílio dos cristãos. Rogai por nós. São José. Rogai por nós. São Bernardo. Rogai por nós. Pai, Jesus Cristo.